Bem-vindos à festa anual de frutas do Boom Buddies! Apresentado por nós, as frutas Tutti Frutti! É isso, meninas e meninas! Uma vez por ano, nós nos reunimos e nós nos vestimos de... Você adivinhou? Nossas frutas preferidas! Ei, olhe! Sou uma banana. Sou amarela e doce também. E os macacos me amam. Banana é tudo de bom. Deixa eu te dizer o que eu sei das frutas. Frutas. É muito bom pra você, bom pra saúde. Frutas. É delicioso, eu amo frutas. Oh yeah! Amamos frutas Tutti Frutti. Olá, eu sou uma laranja. Eu nasci num pé de laranja. Pessoas tomam meu suco. Tenho vitamina C. E aí, eu sou uma maçã. Se precisa de fibra, eu sou o seu cara. E eu sou verde ou vermelho. Dá pra fazer uma torta. Deixa eu te dizer o que eu sei das frutas. Frutas. É muito bom pra você, bom pra saúde. Frutas. É delicioso, eu amo frutas. Oh yeah! Amamos frutas Tutti Frutti. Oi gente, sou um abacate. Pensam que eu sou um vegetal. E eu sou bem tropical. Tenho cabelo botudo. Você me come aos pedaços. Deixa eu te dizer o que eu sei das frutas. Frutas. É muito bom pra você, bom pra saúde. Frutas. É delicioso, eu amo frutas. Oh yeah! Amamos frutas Tutti Frutti. Amamos frutas Tutti Frutti. Amamos frutas Tutti Frutti. Bem-vindo ao consultório do doutor. Como podemos te ajudar? Eu fico nervoso pra vir no médico. Mas se você se comportar bem, pode ganhar um brinde no final da sua consulta. Sim! Tá, então ok. Eu machuquei o meu joelho. Me machuquei ao escalar. Two up, two up. Eu deveria ter ouvido meu pai. Two up, two up. Porque agora eu estou a chorar. Doutor, vem me ajudar. Assistência médica. Tô precisando de você. Não quero mais sofrer. Doutor, você é o melhor. Eu não vou ficar pior. Me cura quando eu tô dodói. Doutor, você é o meu herói. Ai, ai. Eu machuquei o meu dedão. Two up, two up. Foi quando eu brincava na neve. Two up, two up. Fiquei com frio, então gripei. Two up, two up. Agora eu preciso de um remédio. Doutor, vem me ajudar. Assistência médica. Tô precisando de você. Não quero mais sofrer. Doutor, você é o melhor. Eu não vou ficar pior. Me cura quando eu tô dodói. Doutor, você é o meu herói. Ai. Doutor, eu tenho um dodói. Two up, two up. É no meu braço, eu machuquei. Two up, two up. Eu deveria ter mais cuidado. Two up, two up. Mas eu caí e vacilei. Doutor, vem me ajudar. Assistência médica. Tô precisando de você. Não quero mais sofrer. Doutor, você é o melhor. Eu não vou ficar pior. Me cura quando eu tô dodói. Doutor, você é o meu herói.
doutor, eu aprendi. Tem que tomar cuidado pra não cair. Nós aprendemos nossa lição. Nos dê um doce então. Vamos brincar de esconde-esconde em família. Eu serei a mãe e você marca o pai. Ok, vamos nos esconder e ficar bem quietinhos. Papai dedo, papai dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Papai dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Te achei, papai. Me achou, me pegou. Agora é a sua vez. Ok. Mamãe dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Mamãe dedo, como vai você? Aqui estou, como vai você? Te achei, mamãe. É, eu te achei sim. Achou sim, agora vai achar o próximo. Irmão dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Irmão dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Ei, te achei, irmão! Me achou? Agora eu vou achar alguém! Irmã dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Irmã dedo, onde está você? Aqui estou, como vai você? Te achei, irmã! É sim, você me achou! Agora é minha vez! Bebê dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Bebê dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Eu te achei, Dedozinho! Sou eu, Dedozinho! Bem, agora achamos todos! Ei, pessoal! Que tal irmos em uma aventura hoje? É, tipo parque ou zoológico? Natan, você pode pedir pra sua mãe nos levar? Eu não sei, pessoal! Ela parece ocupada hoje! Vamos lá, Nathan! Vamos brincar! Ok! Vou tentar! Ei, mãe! Podemos ter uma aventura? Não, não, não! Podemos brincar com slime? Não, não, não! Comer bastante doce? Não, não, não! Ah, mãe, deixa! Disse não! Não, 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 não! Não, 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 não! Por favor, mãe! Não, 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 não! Não, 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 não! É não! Ah, não! Minha mãe nunca vai deixar a gente sair! E talvez eu possa perguntar! Vai que ela deixa, já que sou eu! Boa ideia! Então, boa sorte! Podemos não fazer tarefa? Não, não, não! Comer bastante sobremesa? Não, não, não! Nos leva no boliche? Não, não, não! Nos leva no passeio? Disse não! Não, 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 não! Não, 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 não! Por favor, mãe! Não, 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 não! Não, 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 não! É não! Ah, não adianta! Ei, deixa eu tentar! Nenhuma mãe resiste aos meus charmes fofos! Lá vou eu! Podemos ver um filme? Não, não, não! Tomar um milkshake? Não, não, não! Dormir na casa do amigo? Não, não, não! Brincar com o cachorro? Disse não! Tomar um sorvete?
Não. Curtir com a galera do futebol? Não. Podemos ficar até tarde? Não mesmo. Irmos no parque brincar? Não. Por favor, mãe. Não. É não. Bem, acho que já era. Sem aventura hoje, pessoal. Meninos, se vocês terminarem suas tarefas, podemos tomar sorvete. É mesmo? Demais! Valeu, mãe! Yeah! Agora sim!